O som mais aterrorizante do mundo não é um grito, é o momento exato em que o grito cessa, mas a dor continua. Eu aprendi isso da pior maneira possível, quando decidi roubar a única coisa que não tem preço em um mundo onde memórias são moeda de troca. Eu roubei o silêncio. Imagine um lugar onde a mente nunca descansa. A cidade de Mnemosine não dorme, porque as memórias aqui são vivas. Elas vazam pelas paredes. Você caminha pela rua e ouve o choro de uma criança que já morreu há 50 anos. Você toca no corrimão de uma ponte e sente o êxtase do primeiro beijo de um estranho. O ar é espesso, saturado de nostalgias alheias e traumas esquecidos. Magia, dizem eles. Eu chamo de poluição da alma. Para conjurar fogo, você queima a lembrança de uma raiva antiga. Para curar uma ferida, você sacrifica a memória de um abraço materno. Nós estamos nos consumindo, queimando o nosso passado para sobreviver ao presente. E no meio desse ruído ensurdecedor, desse caos mental, onde ninguém consegue ouvir os próprios pensamentos, existe uma lenda, a lenda do Deus adormecido e seu tesouro intocável. Eu sou Kaelen, e eu não sou um herói. Sou apenas um homem desesperado por um segundo de paz. Minha cabeça é um labirinto de ecos, vozes de amigos que não salvei, de amores que deixei partir, de erros que cometem loopings infinitos. Na minha psique, o barulho era tanto que eu precisava encontrar o interruptor. E o interruptor ficava no templo do esquecimento, guardado por bestas que não têm olhos, apenas ouvidos. A invasão foi cirúrgica. O cheiro do templo era de pedra fria e tempo estagnado, um contraste violento com o fedor da cidade lá fora. Quando cheguei à Câmara Central, vi o Deus, uma face colossal, esculpida na rocha viva, mantida em um sono eterno por um orbe que flutuava diante de seus lábios fechados. O orbe não brilhava, ele absorvia a luz. Era uma esfera de nulidade absoluta, o silêncio primordial, a ausência de tudo. Diziam que aquilo era o fôlego que ele prendeu antes de criar o universo. Se ele soltasse o ar, a realidade começaria. Mas enquanto ele segurasse, o silêncio reinava naquele ponto focal. Minhas mãos tremiam, não de medo, mas de abstinência. A simples proximidade daquela esfera fazia as vozes na minha cabeça diminuírem. Era como água gelada em uma queimadura de 3º grau. Eu estendi a mão. Meus dedos roçaram o vácuo e eu o peguei. Coloquei o silêncio dentro de um frasco de vidro, reforçado com runas de contenção. No momento em que o frasco se fechou, o templo gritou. Não um grito sonoro, mas uma onda de choque psíquica. O chão tremeu, o Deus adormecido franziu a testa de pedra. E das sombras dos pilares, elas surgiram as sombras do eco. Criaturas feitas da ausência que eu acabara de perturbar. Elas não corriam, elas deslizavam como óleo derramado. Eu corri. Corri como se o próprio inferno estivesse nos meus calcanhares, sentindo o peso do frasco no meu cinto, como uma âncora que arrastava minha alma para o fundo do mar. Saí para a noite de Mnemosine, mas algo estava errado. Onde eu passava, o som morria. O barulho da feira noturna, os músicos de rua, as discussões de bêbados, tudo era ceifado instantaneamente à minha passagem. Eu era um buraco negro auditivo. As pessoas abriam a boca e nada saía. O pânico nos olhos delas era visceral. Elas batiam nas próprias gargantas, aterrorizadas, e atrás de mim, a escuridão vinha devorando o que restava. As sombras não queriam apenas o frasco. Elas estavam famintas pelo som da vida, e eu havia acabado de tocar o sino do jantar. Foi ali, escondido em um beco sujo, ofegante, com o coração batendo como um tambor de guerra, que eu percebi a gravidade do meu erro. Olhei para o frasco. O silêncio lá dentro girava, hipnótico. E eu te pergunto agora, enquanto você me ouve no conforto da sua segurança, o que você daria para apagar aquela memória que te impede de dormir às 3 da manhã? Quanto vale o silêncio da sua culpa? Você trocaria a voz de quem você ama pela paz da sua própria mente? Pense nisso. A caçada se intensificou. As sombras começaram a devorar, não só o som, mas a fonte dele. Vi um mercador ser engolido pela escuridão. E quando ela recuou, ele estava lá, mas era uma casca vazia, sem memórias, sem nome, sem vida. Um boneco de carne, parado na chuva. Elas estavam apagando a existência.
uma pessoa de cada vez, rastreando a pureza do silêncio que eu carregava. Eu precisava de respostas. Procurei Elara, uma antiga tecelã de memórias que vivia nas favelas suspensas. Ela olhou para o frasco e recuou, os olhos arregalados de terror puro. Ela me disse que aquilo não era apenas silêncio. Aquilo era a pausa, o intervalo entre o nada e o ser. O Deus adormecido sonha a nossa realidade. O silêncio é o que o mantém dormindo. Se eu ficasse com ele, as sombras consumiriam o mundo tentando recuperá-lo, transformando tudo em um vazio estático. Se eu o quebrasse, o barulho seria tão alto que enlouqueceria cada ser vivo no planeta. Mas se eu o devolvesse, a ironia cruel do destino. Elara tocou meu rosto, suas mãos calejadas tremendo. Ela explicou que o selo foi rompido. O Deus estava despertando. Devolver o silêncio agora não o faria dormir de novo. A única maneira de restaurar o equilíbrio seria alguém se tornar o novo receptáculo. Alguém teria que absorver aquele silêncio absoluto para dentro da própria alma e tomar o lugar do orbe diante do Deus. Alguém teria que se tornar o guardião eterno, paralisado, mudo, segurando a estrutura da realidade com a própria vontade. A cidade estava queimando. As sombras eram uma maré negra subindo as torres. Eu ouvia os gritos silenciosos de milhares sendo apagados. O peso da minha escolha egoísta esmagava meus pulmões. Eu queria paz, queria fugir dos meus traumas. E agora, para salvar a todos, eu teria que mergulhar no isolamento absoluto para sempre. Corri de volta ao templo. Cada passo era uma batalha contra as sombras que tentavam me rasgar. Minha armadura estava em frangalhos. Meu sangue misturava-se a chuva e a lama. Entrei na câmara. O Deus adormecido tinha os olhos entreabertos. Uma luz branca cegante e aniquiladora começava a vazar por entre suas pálpebras. O som do universo se rasgando, um zumbido agudo que fazia meus dentes vibrarem, preenchia o ar. O fim estava a segundos de distância. Tirei o frasco do cinto. Ele estava pesado, denso como uma estrela moribunda. Olhei para trás, para a entrada do templo. Pensei em Elara. Pensei nas memórias ruins que eu queria esquecer, mas também pensei nas boas. O cheiro de pão quente, o riso da minha mãe, o som da chuva no telhado. Tudo isso deixaria de existir se aquele Deus acordasse. Não havia vilão para derrotar. O vilão era a minha dor não processada. O inimigo era a minha incapacidade de lidar com o barulho da vida. Abri o frasco. E naquele momento, com o mundo desmoronando, eu finalmente entendi. Eu não precisava do silêncio absoluto do esquecimento. Eu só precisava aprender a ouvir minha própria voz em meio ao caos. O que acontece a seguir? Bem, essa é uma história para outro dia. Se você gostou dessa jornada, deixe seu like, se inscreva no canal e ative o sininho para não perder a continuação. E comente aqui embaixo qual memória você jamais sacrificaria. Obrigado por assistir e até a próxima. O som cessou, o tempo parou, a luz nos olhos do Deus vacilou. Eu não joguei o silêncio de volta no pedestal. Eu o engoli. Foi como beber nitrogênio líquido e fogo ao mesmo tempo. O frio queimou minha garganta, congelou meus pulmões, paralisou meu coração. Minha mente, aquele labirinto barulhento e caótico, foi subitamente caiada de branco. Um branco infinito, sem dor, sem memórias, sem eu. Senti meu corpo enrijecer, minha pele se transformando em algo duro, frio, eterno. Meus pés se fundiram à pedra do chão. Meus braços se ergueram sozinhos, assumindo a posição de guarda. Eu vi pela última vez o mundo lá fora, através da porta do templo. A chuva parou no ar. As sombras se dissolveram em fumaça inofensiva. A vida continuava. As pessoas voltariam a rir, a chorar, a criar memórias, a fazer barulho, aquele barulho maravilhoso e insuportável. Eu sou o silêncio agora. Eu sou a pausa entre as notas da música que faz a melodia ter sentido. Eu estou aqui, sozinho no escuro, segurando o peso da existência, para que você possa ter o privilégio de gritar. E no meu vazio, finalmente encontrei a paz que eu tanto procurava. Mas o preço foi nunca mais poder compartilhá-la. Não tenha medo do barulho da sua vida. Abrace a confusão, a dor, o caos, porque o silêncio, o verdadeiro silêncio, é o fim de tudo. Agora, olhe para o lado, escute,
Valorize cada som. E se um dia você sentir um momento de silêncio súbito e inexplicável, saiba que sou eu, segurando o mundo um pouco mais forte, para que você possa continuar existindo.